E aí, galera, tá começando mais um programa Deta na Moral, todo sábado, 18h30 aqui na sua TV Santa Cecília, com mais 19 reprises, tanto na TV Santa Cecília, quanto TV Conde Santos, São Vicente, Praia Grande, e os programas vão na íntegra pro YouTube, inteirinho, tem como assistir lá, acessa o canal Deta na Moral. Edu Fernandes, parceira, programa assim é fácil fazer, entrevistar os amigos, né, cara? E aí, Edu, beleza? Copa de Frescobol em Santos, verão... É, Deto, você mais que ninguém conhece que você começou com tudo isso, né? Então, se hoje está tendo um evento assim organizado, com certeza tem uma parcela sua, do Oswaldo e de outras pessoas que foram pioneiras em... Bem lembrado, Oswaldinho, vovô. Aí, vovô! É, com certeza. E é legal porque a gente conseguiu reativar de novo o Santos, né? E estava muito tempo parado, juntou três amigos, eu, Fernando e a Renata, e a ideia encaixou, conseguimos apoio e está rolando aí um alto astral legal no fim de semana. Agora, para quem está em casa entender um pouquinho do frescobol, diferente do tênis, que é um contra o outro, aqui eles são parceiros. São parceiros, hein? Embora tenha alguns quesitos, né, para desenvolver o jogo, mas é um jogo de apresentação, não é um contra o outro, conforme outras pessoas pensam, né? Às vezes um jogando de um lado, batendo fora. Acha que é contra, né? Exatamente. Estão brigando. Você mesmo que dava umas cacetadas aí que os caras não entendiam nada, achava que estava jogando contra, mas na verdade... É todo mundo parceiro e o grande intuito do frescobol é uma apresentação. Edu, você já foi campeão quantas vezes aqui? Eu perdi as contas. Eu fui 5 vezes campeão brasileiro, jogando com a Carla e... Carla Greco, um beijão pra Carla, pro Fábio Paiva. Ontem ela tava aí, veio dar uma força aí pro evento também. E uma vez eu fui campeão individual no Masterman, que era como se fosse um rei da praia, né? Mas é bem legal que muita gente que jogou... Em épocas antigas, hoje estão aqui. Isso é legal, pra gente foi legal. Qual a dica que você tá em, pra quem tá em casa começar a praticar? É um esporte barato, né? Ó, essa dupla mesmo que tá jogando agora é uma dupla iniciante. Eles estão começaram a jogar com a gente aqui há 2 semanas. Começamos a dar uma força pra eles, trouxeram raquete, bolinha, já temos a nossa arena, que é um espaço fixo aqui no Canal 3. Então é só trazer e ter boa vontade pra jogar. Aliás, deixa eu dar um dado aqui pra vocês, talvez você não saiba. O frescobol foi o primeiro esporte de Santos a ter uma lei. Para demarcar o espaço na época da prefeita Thelma de Souza, não era um decreto-lei, ou seja, o próximo prefeito vai lá e assina e acabou. Nós somos o primeiro através do vereador Lascani. Temos que dar um mérito para as pessoas também, né? É verdade, com certeza. Edu, parabéns. Estamos aqui na torcida, hein, cara? Aqui. Esse é o nosso parceiro sempre, com certeza. Vamos ver o campeonato barra festa. O programa, na moral, continua na Copa de Frescobol, verão, estamos no quintal de casa. Primeiro que eu vou dizer uma coisa, eu fiquei feliz quando vocês me procuraram, até para ajudar, apoiar o campeonato, fiquei feliz que lembraram de mim, como eu disse aqui na outra entrevista pro Edu, né, o Oswaldinho, o Fred, o Lacraia, que foram os responsáveis há muitos anos atrás, mais de 25 anos atrás, pelo início dos campeonatos de Frescobol. Fiquei feliz e estou aqui, mais que obrigação. Bom, legal, você iniciou tudo aqui, você, o Fred, o Oswaldinho, e eu e a Renata e o Edu resolvemos reatar o frescobol aqui no estado de São Paulo, principalmente em Santos, e saiu de uma ideia e tomou uma proporção, e eu tô super satisfeito com a estrutura, com tudo, vieram atletas de fora, todo mundo elogiando, e foi interessante pra gente pedir apoio, você tá apoiando a gente, tá vindo aqui fazer a cobertura do evento, tá nota 10 o evento. Aliás, o fato de não estar aquele sol rachando, que nós já jogamos alguns campeonatos aqui debaixo de um sol pra cada um, acho que deu até uma melhorada no tempo pra quem tá jogando. Na verdade, a gente tá exigindo de atletas completos. Ontem foi um sol, uma lua, tinha um sol pra cada um. A classificação, e agora nas finais a gente está com um pouquinho de chuva, então o pessoal tem que ser completo, tem que jogar no sol, tem que jogar na chuva, tem que jogar de qualquer condição. O bacana do evento é que assim, a gente tem duplas aqui na região que estão rodando o circuito brasileiro com boas performances, como a Cleide e o Wellington, que ganharam a etapa lá em Copacabana, que é a principal do ano. O Evandro e a Juliana, que são campeões, bicampeões de amador, né, brasileiro. E a gente estava sentindo falta de ter um evento na região que pudesse pegar todo esse pessoal que pratica, não só em Santos, mas Itanhaém, Peruíbe. E é isso que a gente procurou fazer com a Copa Verão. Muito legal. Mas eu fiquei decepcionado com uma coisa. Lá vem. Eu pensava, eu esperava
a participação desse cara aqui, ó. Dentro da arena, competindo aqui, ó. Esse sabe cara, na próxima? Esse cara aqui é atleta e jogava bem, hein? Joga bem, faltou ele. Quem sabe na próxima? Quem sabe? Tá lançado o desafio, pelo amor de Deus. Na Copa Outono. Gente, bom tê-lo aqui no programa. Obrigado. Se liga aí, ó, atleta de ponta suando literalmente a tanga. Opa, hoje. Hoje tá mais light, hein? Mas hoje são as finais, hoje o bicho tá pegando. Só jogão. Eu quero achar, que vou dar um rolê, vou achar o campeão mundial. Não sai daí que eu volto já. Eu tava batendo papo com o Edu Fernandes, aí ele falou, não, eu sou campeão brasileiro, 5 vezes, barará, eu também fui, não sei se você sabe, já fui campeão brasileiro, fui de trinca, masculino, barará. Aí não, tem um cara aí que foi campeão mundial, eu falei, opa, isso pra mim é novidade, cara, campeão mundial de frescobol, cara, bom tê-lo aqui na moral. Ah, cara, é bom também estar aqui, é a primeira vez em São Paulo, consequentemente é a primeira vez em Santos. Foi um campeonatozinho disputado no México, 10 países... Foi muito legal, a gente viu que tem muita gente aí fora que tá jogando, Japão, Israel, que isso, Porto Rico, Argentina, Itália, muito forte, os gregos são muito fortes, muito legal. E a regra era parecida, você estranhou, como é que é a regra lá? A regra foi parecida, só que teve o uso de um radar para medir a velocidade da bola. Era o radar que dava a nota de potência, não era subjetivo, foi uma coisa marcada. Aí foi bem legal. E olha, o Oswaldinho, cara, eu tô citando o Oswaldinho direto, porque eu, o Oswaldinho, junto com o Lacraia, com o Fred, nós iniciamos o frescobol lá em 88, os primeiros campeonatos e tal. E o Oswaldinho, naquela época, já teve a ideia dele, a gente precisa botar um radar. Olha, cara, 25 anos atrás. Era um radar parecido com o radar do tênis. Na verdade, o radar do tênis, só que com um programa adaptado para medir quem tá atacando e quem tá defendendo. Que legal, cara. Campeão mundial de frescobol aqui, beleza, na moral. Cara, até rimou. Vamos ver, esse campeonato tá show de bola, com apoio do programa, na moral. A organização tá show. Valeu. Agora, na moral, continua aqui na Copa de Frescobol em Santos. O verão tá meio hoje... Ontem fritou. Ontem fritou. Nossa. Ó, é o seguinte, a Trio 3M. Marcondes, Márcio e Moura, vocês combinaram, né? Eu, Eduardo, não posso ser juiz, então. Nem paramos nisso, cara. Começa nem com M. Não, não dava. Nem percebemos. Bom tê-los aqui, na moral, matando a saudade dos amigos, felizão. Explica pra quem tá em casa como é que é o julgamento. Bom, o julgamento... A gente tem que ver as defesas, os ataques das duplas, os backhands, o martelo, e mais o entrosamento principalmente, né, que o que a mente precisa. Agora mudou muita coisa, antes a gente punha mais a bola no jogo, agora não, é radical, os caras queimam mesmo, as meninas são, bicho, as meninas são problema quando elas entram, cara. A gente não sabe como é que vai terminar, quem é que vai se classificar, mas tá... Bem melhor da época que a gente jogava, né? Eu, você e eu outro jogava pessoal, teu, né? Papo com essa barriga, eu jogo ainda. Marcondes, eu tô vendo que você tem é por tempo agora, na nossa época também era por tempo, mas existe um número limite de sequência ou não? Não, limite de sequência não, mas a gente prioriza hoje a radicalidade, hoje, a apresentação hoje. O que seria isso aí? O público empolgar com aquele jogo que ele tá vendo hoje. Não, a gente limitou um pouco essa parte da parte técnica, mas a gente priorizou a apresentação ao público, o evento, a empolgação do atleta, um com o outro. Existe descarte de pior nota? Como é que funciona? Não tem descarte de pior nota. A gente anota todas as sequências e inclui uma nota de radicalidade e soma todos os ataques de todas as sequências. Muito legal. Frescobol é um esporte santista e o Frescobol, com essa competição, o início foi em Santos. Fizemos campeonatos até no Nordeste, Rio de Janeiro...
Ilhabela, Maresias, no Shaolin, lembra? Shaolin, cara. Aquela Lulia Dourei, cara. Deus, ó, quem tem mais de 20 anos? Menor. 20 anos de frescobol. Tá. Cara, bom tê-los aqui no programa Na Moral e vão trabalhar os três. Sai daqui, vagabundo. Tchau, valeu, vai trabalhar, valeu, falou, valeu, valeu. Se liga. O Campeonato Frescobol invadiu a arena aqui. Camila e Silvia, vocês são do Rio de Janeiro, é isso? Sim, somos do Rio de Janeiro. Eu vou fazer um teste com vocês, vamos ver até onde vai o batimento cardíaco. Quem topa? Você? Pode ser? Agora, então, não no jogo, vamos ver até que ponto chega o batimento cardíaco de vocês. Então, Marcelo, eles estão colocando, pode colocar um monitor cardíaco, eu seguro para você. E nós vamos ver. Vocês estão pensando que isso aqui é brincadeira, jogar aqui no meio? Não é não. É, a verdade. Não é? Não é? Você tem noção? Eu sou professora de educação física, né? Então, realmente, o condicionamento físico é muito importante em qualquer esporte, né? Mas no frescobol, ainda mais, porque uns pensam que o frescobol joga-se parado, né? Mas não. Que é um contra o outro, não é? Muita movimentação de perna, então, e o braço, muita coisa. Então, o coração trabalha muito rápido, né? Tá preparado? O coração tá bom? Preparado, tá bom, tá bom. Vai ser a primeira vez que eu vou estar marcando. Vamos ver, tô curiosa. Aí você leva isso pro seu cardiologista, promete? É, vou levar. Ela tem que levar, né? Os meus batimentos chegaram a 150, sei lá. Nem que se atrapalhar, a gente tira. Só quero ter uma noção de quanto vai chegar seus batimentos cardíacos. Seu instrumento de trabalho e vamos ver. Vou mostrar para vocês aí na tela. Obrigado, meninas. No aquecimento, bateu 1,74 no monitoramento da Camila. 1,74. O médico dela tem que saber disso. Depois que ela parou aqui para beber água, caiu 1,69. Mesmo assim, é muito alto. Ou seja, o esforço aqui é alto. Ainda mais com essa sauna que está em Santos hoje.